Agora é possível baixar filmes e séries na Netflix para que você possa assistir quando não estiver com internet. Infelizmente, o aplicativo não permite que você faça o download desses arquivos diretamente para o cartão micro SD. Mas o Tutucelá preparou aqui um tutorial ensinando como você pode mover os arquivos da memória interna para a memória externa e assim ter mais espaço livre para você baixar ainda mais séries e filmes no seu celular. Confira! Quando você faz o download de um arquivo na Netflix, fica aquele ícone azul para lembrar você que agora é possível assistir o vídeo sem você estar mais conectado na internet. Infelizmente, quando você vem aqui nas configurações, não tem a opção para você salvar diretamente no micro SD. O que dá para fazer é você escolher a resolução, padrão ou HD, e aqui embaixo ele informa o quanto que os arquivos estão consumindo na memória do seu aparelho. E se você quiser mover para o micro SD, vamos mostrar aqui como fazer isso usando o SolarEdge Explorer. Você pode usar o outro que você achar melhor, mas o importante é que ele permita você acessar pastas ocultas do sistema. Aqui no caso do SolarEdge Explorer, você vem aqui nas opções, vem aqui em opções de pasta, coloca aqui mostrar pastas ocultas. Agora você vai vir aqui em Android, navega até a pasta, depois você vem em data, procura a pasta Netflix, vem aqui em files, vem aqui em download e aqui ponto off. Aqui vão ficar os filmes e séries organizados por pastas na memória interna do seu aparelho. E como é possível ver, ele não mostra o nome da série ou do filme que você fez o download. Ele mostra apenas um código numérico de referência para que o aplicativo encontre esse arquivo na hora que você for reproduzir sem internet. Bom, a partir daqui o que você tem que fazer é selecionar a pasta. Você vem aqui na tesoura para recortar. Agora você vem aqui na aba lateral, escolhe cartão SD e você vai na pasta que você quer jogar o arquivo que você baixou. Você pode criar uma nova, como fizemos aqui com Netflix Downloads. E agora você vem nesse ícone aqui no lado inferior direito e ele vai colar todo o conteúdo no seu cartão micro SD. Claro que quanto mais rápido for seu cartão, mais rápido é esse processo para você transferir da memória interna para a externa. Bom, agora que você moveu, você pode editar o nome da pasta para ficar mais fácil de você saber quais as séries e os filmes que você baixou. Então você vem aqui nas opções, vem aqui em renomear. E aí você pode colocar o nome que você quiser, mas é importante que você não delete esse código numérico. Então você joga o cursor para o final e adiciona aí o nome que você quiser dar para aquela pasta. Aqui no caso, como é um episódio da série Black Mirror, eu vou só colocar aqui Black Mirror no final, sem deletar aquele código no começo. Agora quando você volta para o aplicativo da Netflix, você vai ver que não vai dar mais para assistir o episódio. E isso acontece porque o aplicativo da Netflix não tem acesso à memória externa do seu smartphone. Então quando você for assistir esse episódio ou esse filme que você moveu para o micro SD, você precisa mover de volta para a pasta em que ele estava. A vantagem desse processo é que você pode baixar vários episódios de várias séries, vários filmes e jogar tudo no cartão micro SD. E quando você for assistir aquele filme, você move só ele de volta para a memória interna. Desta forma você não vai lotar o seu smartphone e você ainda vai poder assistir o que você quiser sem você estar com conexão. O único trabalho que você tem é você estar movendo da memória interna para externa sempre que você for assistir algo. Então você vem aqui na pasta que você salvou na memória externa e agora você vai mover de volta para onde estava anteriormente. Então você vem aqui na memória interna, você vai vir aqui em Android, data, a pasta Netflix, vem aqui em files, downloads.off e aqui você joga no mesmo lugar que estava antes. E agora você precisa remover o nome que você colocou, porque ele só lê se estiver apenas ali o código numérico. Então você toca e segura, vem opções, vem renomear e aí você apaga o título que você colocou no final, deixa só o código e salva. Agora quando você voltar lá para o app da Netflix, ele vai reconhecer o arquivo e vai continuar de onde parou, vejam.
Então a vantagem deste procedimento é que você vai poder baixar tudo o que você quiser no seu cartão microSD e quando quiser assistir é só jogar de volta para a memória interna. Aqui no caso do Solid Explorer, você pode criar atalhos aqui nessa aba lateral e fica mais fácil de você estar acessando essa pasta interna da Netflix e a que você criou no seu cartão microSD. Para isso, você pode usar a função aqui de favoritos e aí fica mais fácil de você acessar a pasta que você quiser. Então você vem aqui na ponto .off, que é onde ficam os arquivos da Netflix, você vem em opções e você vem aqui em adicionar aos favoritos e aí ele vai ser jogado para essa aba lateral. E aí você faz o mesmo com a pasta que você criou no seu cartão microSD. E aí fica mais fácil você estar acessando um ou outro, jogando o arquivo para lá e para cá. Outro recurso que você pode usar é o tela dividida do Solid Explorer. Você vira seu smartphone e você pode acessar duas pastas ao mesmo tempo. Desta forma, do lado esquerdo você pode ter a pasta da Netflix na memória interna e do lado direito a que você criou no microSD. E aí você só arrasta e joga de um lado para o outro, escolhendo a opção recortar. E aí ele vai remover da memória interna e vai jogar na memória externa. É muito mais prático dessa forma e se você quiser trazer de volta é o mesmo procedimento. Você toca e segura na pasta que está na memória externa e arrasta para a pasta na memória interna, selecionando recortar. E aí ele move rapidamente e você vai poder fazer trazer esses arquivos que estavam lá na memória externa para a memória interna e você poder assistir aí seus filmes e séries na Netflix. E como deu para ver, não é um processo difícil, ele só é um pouco trabalhoso, mas aí depois você se acostuma em estar movendo esses arquivos entre a memória interna e externa do seu aparelho. Bom, esse aqui foi o tutorial do Tudo Celular, para você ter vários arquivos aí da Netflix no seu aparelho, mesmo com pouca memória interna. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueça de fazer parte do canal clicando no botão inscrever-se, e aí você vai acompanhar outros tutoriais que o Tudo Celular for publicando. E também não esqueça de acompanhar o Tudo Celular nas redes sociais. Aí na descrição do vídeo você confere também a matéria completa lá no site, e lá você vai conferir também outros tutoriais e outras matérias bem bacanas para você explorar aí tudo que o seu celular tem a oferecer. Bom galera, aqui foi o Francisco Lucena para o Tudo Celular e até a próxima!